assim, tô indo buscar. Que vergonha! Imagina! Não! Tem que fazer tudo make off. É. Veste conjunto de primeira. Gente, a Ana Célia, ela veste conjunto listrado, colorido, verão. Viva chique, aço de couro, com carrano. Uau! Dá um look, dá um look. Gricas. Gricas traseiras de modelo, velho. Tanche na passarela, Rebeca. Vê que você tá com tudo. Tá linda, Rebeca. Tá com tudo. Desse lindo. E vamos ver o que a Maria traz pra nós. Gente, para tudo que esse acessório da Maria. Da... Esse vestido. Uau, a salva de palmas. Uau, Letícia, Catarina Doiva. Linda. Gente, olha os detalhes desse vestido. Que a Catarina Noiva nos trouxe. A Mari está super inspirada. Algumas estão lembrando. Eu estou lembrando. Que lindo. Olha só. Que deslumbrante esse vestido, gente. Uma salva de palmas. Maravilhoso, Catarina Noiva. Bom, eu sou Elis, representando Catarina Noivas. Rua da Penha, número 115. Temos vagas para estacionar. Lá nós criamos o seu vestido ideal. Festa, noiva, debutante, dama de honra. Apareça lá. Será um prazer receber. Eu sou a Angélica, da Belíssima Lingerie. A loja é na Rua da Penha.